Muito bom dia para você, eu sou Mariana Rocha e nós já estamos ao vivo aqui pela sua TV em Tempo, SBT Amazonas, nos 6 Horas Notícias, para trazer muita informação, tudo o que aconteceu na madrugada, no fim de semana, nas primeiras horas da manhã desta segunda-feira. Você que ainda não saiu para ir trabalhar, você que ainda não foi deixar as crianças na escola, fica com a gente que a gente vai mostrar aí tudo que foi destaque, né? A gente vai mostrar o trânsito também, as principais avenidas que dão acesso ao centro de Manaus, os estragos causados pelas chuvas também no final de semana. Tem esporte e tem muita novidade para você. Se liga aí. Em Apoí, hidroavião cai enquanto o piloto tentava fazer um pouso forçado. Defesa Civil ajuda famílias que perderam tudo no temporal de sábado em Manaus. A forte chuva deixou 2 mortos. Tempestades como esta são comuns nesse período de verão amazônico. A gente teve muitas temperaturas na casa de 35, 36 graus, então está muito aquecida. É importante frisar que a gente tem aí chegadas de sistemas frontais que ajudam a ativar áreas de instabilidade aqui para o nosso setor, que acabam ocorrendo aquelas pancadas de chuva que a gente teve aí nas últimas semanas, onde não só a gente tem a chuva, como também a gente tem descarga elétrica e também rajadas de vento. Ministério Público investiga denúncias de assédio moral e sexual nos colégios da Polícia Militar aqui na capital. Eu tenho aqui em minhas mãos uma relação de 16 páginas de reclamações feitas à ouvidoria da SEDUC sem apuração efetiva. Professores da UFAM prometem paralisar as atividades durante 2 dias. O protesto começa na quarta-feira. Futebol, Iranduba empata com o Internacional e é eliminado do Campeonato Brasileiro Sub-18. A gente sabia que o jogo era difícil hoje e a gente precisava fazer uma somatória de gols muito grande. Infelizmente, nossa equipe não se comportou bem, tinha feito uma semana de treinamento muito boa e isso gerou uma expectativa muito boa na gente. E o manejo sustentável de pirarucus e quelônios tem levado desenvolvimento sustentável ao município de Carauari. Para quem tinha 2 casais de peixe, a gente vê a mudança de lá para cá. Não tem como esquecer a chuva que caiu no sábado à noite aqui na nossa capital. Foram muitos os estragos, foram muitos os desesperos, pessoas sendo arrastadas, na realidade foi na sexta-feira à noite, pessoas sendo arrastadas pela correnteza em vários bairros de Manaus, pessoas chorando por terem perdido tudo, né? Graças a Deus, não perderam a vida, na verdade 2 pessoas morreram, foram 2 idosos, né, arrastados aí pela correnteza dessa forte chuva, e a Defesa Civil tem ajudado as famílias que perderam tudo durante o forte temporal. Como eu disse, 2 pessoas morreram e foram 73 ocorrências registradas em quase 5 horas de forte chuva. Foram quase 5 horas de chuva intensa e contínua. O temporal pegou de surpresa moradores de várias zonas da cidade. Na rua Adalberto Vale, na Betânia, uma viatura da Polícia Militar ficou presa no alagamento. Olha a situação da viatura, mano. Na Avenida Brasil, na Compensa, carros ficaram debaixo d'água. Na Avenida Margarita, em Nova Cidade, a estrutura de um posto de combustíveis desabou. Ninguém se feriu. Hoje pela manhã, os moradores davam conta dos estragos. O estabelecimento ficou fechado para o atendimento ao público. Em Manaus, a tempestade deixou 2 mortos. No bairro Zumbi, um homem de 45 anos morreu afogado depois de cair em um bueiro. Em Petrópolis, o aposentado Luiz Oliveira Pessoa, de 69 anos, foi arrastado pela força das águas. Quando o temporal começou, seu Luiz estava lanchando aqui nesse estabelecimento com a filha. Foi aí que ele percebeu que a chuva foi ficando cada vez mais intensa e decidiu atravessar a rua em direção à casa dele, aqui, bem próximo a esse hip-hop. Quando ele descia a escada, ele perdeu o controle e foi arrastado pela enxurrada. O corpo do idoso foi encontrado pela manhã no Educandos. Ninguém dormiu, procuramos tudo, os filhos dele, tudo ali pela Tefé, tudo que foi procurando, mas não deu, mesmo não dava pra gente pegar ele. No Aleixo, moradores foram surpreendidos com uma enxurrada de lama proveniente da construção de um hospital particular. A rua Branco e Silva ficou inacessível. Para a gente ter acesso a casa da dona Nazaré, só colocando o pé na lama mesmo, ali, com muita dificuldade, porque a lama já está muito grossa. Isso é tudo
dejetos de obra que ficaram acumulados aqui e que foram trazidos pela enxurrada muito forte. Os moradores dizem que choveu por pelo menos 5 horas sem parar. E a gente vai entrar na residência dela, tudo destruído aqui dentro. Aqui é que a gente tem a dimensão realmente dos estragos provocados. Pela janela da casa da dona Nazaré, a gente vê o nível até onde a água chegou. Pela parede, a gente observa que ficou muito elevado. E olha a bagunça. Outra residência afetada pela lama foi a da dona Márcia. Aqui é a sua cozinha, o seu espaço. Uhum. É. A senhora perdeu tudo, então. Tudo isso aqui ficou debaixo d'água, a gente consegue observar. Olha, o sofá completamente encharcado. A parte da cozinha, os móveis realmente todos destruídos. E a água chegou a uma altura impressionante. E a botija... Essa botija estava ali debaixo da pia, ela veio parar aqui dentro. No seu quarto? Sim. Na oficina do seu Eduardo, 3 carros de clientes que tinham acabado de sair do conserto terão que passar novamente por manutenção. Na certeza, prejuízo, né? Porque parado e agora os clientes, como é que nós vamos fazer? Equipes da Defesa Civil de Manaus atuam na cidade para atender a população. E a gente está com o nosso pessoal em campo. Com o apoio das outras secretarias, para que a gente possa fazer o atendimento a todas as famílias vulneráveis. Dados do Instituto de Meteorologia mostram que em apenas 24 horas choveu 124 milímetros em toda Manaus. Tempestades são comuns nessa época do ano. A gente teve muitas temperaturas na casa de 35, 36 graus, então está muito aquecida. É importante frisar que a gente tem aí chegadas de sistemas frontais que ajudam a ativar áreas de instabilidade aqui para o nosso setor, que acabam ocorrendo aquelas pancadas de chuva que a gente teve aí nas últimas semanas, onde não só a gente tem a chuva, como também a gente tem descarga elétrica e também rajadas de vento. Que triste, né? E nós estamos num período de verão amazônico em que essas chuvas, esses fortes temporais devem voltar aí a acontecer. Que desesperador foi esse temporal da sexta-feira à noite, né? Que triste termos ocorrências de 2 pessoas mortas, duas pessoas idosas aí foram arrastadas pela correnteza. Imagine só numa noite, né? Você vê a água invadindo a sua casa, você perdendo todos os seus móveis, barrancos, barro caindo dentro da sua casa, né? Nós tivemos esse problema também na zona centro-sul de Manaus, carros sendo arrastados, nem a viatura da polícia conseguiu aí ajudar os moradores. As ruas viraram rios, como você vê aí, ó, uma cachoeira de lama misturada com água aí em vários bairros de Manaus e as pessoas fora de casa, desesperadas, tentando aí tirar a água de dentro de casa, tentando salvar tudo o que podiam aí nesse desespero, muito prejuízo, vidas ceifadas, infelizmente. E aí esse rio de água aí por conta desse forte temporal que caiu na sexta-feira aqui na nossa capital. E a gente continua falando sobre essa ocorrência agora ao vivo com a Bárbara Mitoso, que está na Defesa Civil do município. A gente vai saber se já há um balanço, Bárbara, de quantas pessoas foram atingidas nessa tragédia aqui em Manaus. Bom dia, Mariana. Bom dia para você que assiste o 6 Horas Notícias nesta segunda-feira. Mariana, uma situação realmente muito triste, né? Ver esse cenário todo, mas infelizmente, como você mesmo falou, nós estamos nessa época do verão amazônico, onde acontecem esses temporais. Eu estava aqui conversando com o seu Edinaldo Afonso, aqui na Casa Militar, justamente sobre isso, e ele estava me falando, Mariana, que quando chove assim a mais de 40 milímetros, já se sabe que realmente essas coisas podem acontecer. Seu Edinaldo, muito bom dia, nós estamos ao vivo no programa 6 Horas Notícias e a gente gostaria de saber se já tem um quantitativo do prejuízo que essa chuva causou nesse final de semana. Bem, nós tivemos aquela chuva a partir das 19 horas da sexta-feira, aproximadamente, e mais de 100 ocorrências foram registradas aqui no 99 da Defesa Civil. E a gente, à noite mesmo de sexta-feira, começou a atender essas ocorrências. E dessas ocorrências, das 100 e poucas ocorrências que teve, aproximadamente 50 foi deslizamento e desabamento. Então a gente já começou a atender essas ocorrências e já dando suporte e atendimento a essas famílias que foram atendidas. E, seu Edinaldo, qual é esse suporte, né? O que a prefeitura vai fazer ou está fazendo para essas famílias que foram atingidas? Bem,
No dia seguinte, a corrida, no sábado, a gente já saiu com as equipes da Secretaria de Ação Social, da Assistência Social, da CEMARD, e a gente já foi pegando aquelas pessoas, que realmente aquelas famílias que foram atingidas pela situação e que desabou muro, desabou a casa, ou alagou muito, perdeu muitos bens, a gente levou essa assistência social e ela já, essas pessoas, aproximadamente 30 ou 20 ou 30 famílias, já foram atendidas pelo auxílio aluguel. A gente colocou no auxílio aluguel para que essas pessoas possam se refazer da situação e voltar à normalidade da sua vida. E, seu Reginaldo, as áreas de risco, elas estão sendo monitoradas? Como a gente estava conversando antes, né? Já quando atinge esse nível, vocês já ficam ali numa alerta, né? Sim, no caso das áreas de risco de deslizamento de barranco, de encosta, a gente está monitorando, a Defesa Civil mesmo está fazendo esse trabalho. A parte de alagamento, de drenagem, de garapé assoreado, isso aí, a CEMIF junto com a CEMUSP e todas as secretarias envolvidas estão fazendo monitoramento. O próprio prefeito no sábado esteve andando na rua, na cidade, procurando ver aquelas situações que houve alagamento por causa de assoreamento de garapé, e ele mesmo já comunicou e contactou com a CEMIF para que seja feito esse trabalho de desassoreamento dos igarapé para que não aconteça quando chegar o inverno, mesmo a partir de janeiro. Muito obrigada pela participação no programa e pelas informações, seu Edinaldo. Então é isso, olha só, Mariana. A gente espera, né, que outro temporal como esse não cause tanto estrago, né, como a gente viu aí nesse final de semana. Volto com você, Mariana. Obrigada, Bárbara. Obrigada à Defesa Civil por nos atender ao vivo. A gente espera que realmente haja um trabalho forte aí da Defesa Civil para monitorar essas áreas de risco aqui na nossa capital. Segundo os meteorologistas, temporais como este podem voltar a acontecer, sim, porque nós estamos num forte período de verão amazônico, mas a gente espera, como disse a Bárbara, né, que realmente não haja mais tragédia aqui na nossa capital. E por falar em altas temperaturas, né, temporais, o mês de setembro aqui na capital foi marcado por um calor recorde. O Instituto Nacional de Meteorologia informou que a capital amazonense registrou 37,3 graus Celsius no dia 21 de setembro. Foi a maior temperatura do ano. Apesar do início do período chuvoso em novembro, um novo recorde ainda pode ser alcançado, já que o IMET prevê aí temperaturas acima da média em toda a região norte para os últimos meses do ano. E olha, não é só altas temperaturas, não. A gente está num período de queimadas também. O Amazonas é o único estado da Amazônia com queimadas acima da média para setembro. O estado registrou recorde em agosto. Esses dados aí são do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. A persistência das queimadas no Amazonas é preocupante, segundo os especialistas, já que o bioma não tem fogo provocado por causas naturais e, infelizmente, está ligado ao desmatamento e à ação humana. Considerado uma das novas fronteiras do desmatamento, o estado está na rota da expansão agropecuária. A temporada de queimadas aqui na Amazônia geralmente se estende durante todo o período de clima mais seco na região, que costuma ir de julho até o mês de outubro. Falando em calor, essa época de calorão no Amazonas, dá para aproveitar aí, o verão tem coisa boa também, não é só tragédia, não é só desmatamento, não é só catástrofe, dá para aproveitar o verão nos balneários, mas isso exige também uma série de cuidados para que o lazer não se transforme em problemas. Veja na reportagem. Toda atenção é necessária na hora de escolher onde você quer se refrescar nesses dias de calor forte. Isso inclui cuidados para evitar afogamentos. De janeiro a junho deste ano, 55 mortes por afogamento foram registradas no estado. O Corpo de Bombeiros alerta para o consumo exagerado de bebidas alcoólicas, a atenção para a profundidade dos rios e também os cuidados com as crianças. Vanir trouxe os netos para tomar banho de piscina. Mesmo acompanhando de perto a movimentação deles na água, não descarta a importância de ter profissionais qualificados que ajudem na segurança dos banhistas. É muito importante, né? A questão do cuidado, não só com as crianças, mas com os adultos, né? Porque tem adultos que não sabem nadar. Para a criança, o atendimento é muito mais abrangente, é mais atencioso, né? Porque já requer uma coisa mais especial.
Eusilene também tirou o dia para se refrescar com as amigas. Para ela, lazer combina com segurança. Com certeza, mediante a cidade tão violenta, nosso momento de lazer precisa ter segurança. Para quem opta por banhos de rios, os cuidados devem ser redobrados. Este bombeiro explica como é o trabalho de prevenção realizado na Praia da Ponta Negra. O nosso maior cartão postal aqui da cidade, a Praia da Ponta Negra, é dotado do serviço de guarda-vidas do Corpo de Bombeiros no período de 7 às 18 horas, de segunda a domingo, né? Então, o Corpo de Bombeiros vem massificando a campanha de prevenção, divulgando principalmente nas praias, né, na Praia da Ponta Negra ali, as orientações. No verão amazônico, óculos de sol, protetor solar e água, muita água, também não podem faltar. Dia 24 de outubro, Manaus completa 350 anos e a gente quer saber qual é a Manaus que você quer pro futuro. Nós fomos às ruas e muita gente também mandando os vídeos pra gente pra dizer qual é a Manaus que você quer pro futuro, hein? Vamos ver? A Manaus do meu futuro é um país de conhecimento, onde as pessoas possam andar livremente, ter o seu livre-arbítrio, para que elas possam estar tendo aí educação, beleza? Um transporte de qualidade nessa cidade, que vocês sabem que todo mundo precisa, né, desses utensílios para que a gente possa estar fazendo uma vida com o máximo de praticidade possível. Você também pode mandar o vídeo pra gente em formato horizontal. Olha, vou mostrar aqui, ó. Vou gravar aqui um vídeo. Qual é a Manaus que eu quero pro meu futuro? É uma Manaus com segurança, com saúde, com emprego? É essa Manaus que eu quero pro meu futuro. Aí pronto, em formato horizontal, você manda pro WhatsApp que está aí na sua tela e a gente vai exibir aqui durante a nossa programação até o dia 24, que é aniversário de Manaus. E olha, você já acordou? Já tá com a gente ligadinho aí nessa segunda-feira para chegar muito bem informado no trabalho, na escola? A gente vai mostrar, tá aí o WhatsApp, ó, na tela, 993276649, 993276649 é o nosso telefone para você mandar sua foto, mostrar de que bairro você está falando, de que município do interior do Amazonas você está ligadinho com a gente no 6 Horas Notícias dessa segunda-feira. Nos próximos blocos eu vou mostrar aí os meus telespectadores que me mandam foto todos os dias e eu adoro. Você vai ver a seguir, hidroavião cai em Apuí enquanto o piloto tentava fazer um pouso forçado. Agora são 6 horas e 20 minutos, nós voltamos já. We'll be right back.